Olha só, pessoal, que maravilha, pessoal. Tô aqui, pessoal, de Van Jeans. Pessoal, olha só que mercadoria linda aqui, pessoal. Quando eu falar o preço, vocês não vão acreditar, né? Como sempre. Porque a mercadoria é boa, boa demais. Jeans com lycra, pessoal. Vou mostrar pra vocês um short que vai vestir a galera todinha aqui. Tem mercadoria pra turma aqui do Plus Size também. Pessoal, vamos deixar de conversa. Olha só, se inscreve lá, fornecedor do calçadão. Toda a mercadoria do calçadão vocês vão encontrar nesse canal. E aqui, Michel Santa Cruz, por mais próximo, Mike Santa Cruz. Toda a mercadoria do Moda Sem vocês vão encontrar aqui. Pessoal, vamos começar nessa parte de cima aqui. Eu quero levar vocês pra ali. Olha só, os shortinhos aqui, ó, da Plus Size aqui pra galera. Muito lindo esses shorts aqui. O preço é ótimo, o preço é bom demais. Vou trazer vocês pra aqui também, olha só. Deixa eu baixar mais aqui, tirar o zoom. Olha só esses shorts. Esses shorts aqui sempre me dão um espetáculo. Um mais lindo que o outro, como vocês estão observando aqui. Vou acompanhar aí para vocês verem um deles, pessoal. Os modelos aqui, modelos. É um mais lindo que o outro, como vocês estão vendo. Olha, sempre me dão um espetáculo, muito lindo. Temos saia também, pessoal, que agrada a todos. E temos, de quebra, esse macacão aqui, ó. Tem um macacãozinho preto aqui, que tem três botões. Tem um bolsinho aqui no centro, como vocês estão vendo esse detalhe. Bem interessante. Macacãozinho estilo saia. Tem ele nesse jeans aqui, ó, mais claro, né? Olha só. E temos um macacão estilo calça, que simplesmente é um espetáculo. Deixa eu trazer pra cá pra ficar mais legal pra vocês observarem. Muito lindo mesmo. Simplesmente um espetáculo. Lindo demais mesmo. Olha só que lindo. Simplesmente um espetáculo. Ó, mãe, o preço desse macacão tá custando quanto? R$55 logo. R$45 esse curtinho aqui, pessoal. Simplesmente um espetáculo. A jardineira, R$45. Olha só, pessoal, que show. Ó, mãe, essas calças tá custando quanto? 46, que maravilha. Ô, mas esse short aqui plus size tá custando quanto? 35. Olha só, todos eles são disco lycra, não é isso? Olha só, pessoal, que maravilha aqui. A numeração desse short vai até quanto? 46 ao 54. Do 46 ao 54. Pronto, show de bola. Pessoal, precinho ótimo demais, precinho de atacado. Então faltou uma coisa para me perguntar. A partir de quantas peças pedir mínimo para entrega? 5 peças. Pessoal, 5 peças a gente está entregando através de excursões e também transportadoras. Simplesmente um espetáculo. Então, pessoal, a informação está aí. Todos eles são disco lycra. E tem também os 100%. E tem, pessoal? Os três. Os três últimos ali. E, pessoal, também estamos ele aqui 100% sem lycra. Então, entendeu? Então temos duas oportunidades de fazer acontecer. Então é isso, pessoal. A marca que eu passo para vocês, pessoal, é esse aqui, ó, de Van Jeans. Deixa eu pegar o contato e passar para vocês aqui, bonitinho. Na loja vendemos slim também. O slim também, pessoal, vocês vão encontrar na loja. Pronto. Pessoal, olha só, o contato é com a Vanessa. Temos calças, saias, short, macacões, macaquitos, moda plus size. Pessoal, vai lá no Instagram da turma. Olha só, pessoal, outra coisa aqui que eu quero passar para vocês aqui com calma, para vocês observando. Olha só os endereços que vocês vão encontrar, gente. O box, pessoal, setor vermelho, rua M, que é nesse local onde eu estou. É 82 e 84. Na loja, no setor vermelho, bloco 6, loja 8. Vocês vão encontrar essa mesma mercadoria lá, um detalhe a mais. Então, pessoal, vou lá no Instagram da turma, que tá bem aqui, como vocês estão vendo. É de Van Jeans UE. Então, vá lá, escolhe a tua mercadoria, tá bom? E o telefone é 81 Pernambuco, 9 na frente, 97 70 76 52. Então, tá aí a informação. Pessoal, lembrando, ao comprar o pedido, inscreva-se através desse canal para enviar o carinho aos fornecedores. Leve esse link para quem está começando a montar sua loja, ganhar seu dinheiro. E é claro, ligar pra gente sempre, como eu sempre falo, a gente é fábrica. Simplesmente um espetáculo, pessoal. Olha só que lindo aqui. Muito lindo.